As Nações Unidas foram criadas há 76 anos como um veículo de esperança para um mundo que emergia de um conflito catastrófico. Hoje, as mulheres e os homens que trabalham na ONU levam essa esperança aos quatro cantos do globo. A Covid-19, os conflitos, a fome, a pobreza e a emergência climática lembram-nos que o nosso mundo está longe de ser perfeito. Mas também deixam claro que o único caminho a seguir é o da solidariedade apenas unidos poderemos enfrentar grandes desafios e alcançar os objetivos de desenvolvimento sustentável. Ao garantirmos que todas as pessoas em todos os lugares têm acesso às vacinas da COVID-19 o mais depressa possível, assegurando e defendendo os direitos e a dignidade de todas as pessoas, especialmente dos mais pobres e desfavorecidos, das meninas e das mulheres, das crianças e dos jovens, procurando terminar com os conflitos que assolam o nosso mundo. Assumindo e cumprindo compromissos climáticos ousados que salvem o nosso planeta, e construindo uma governação global que seja mais inclusiva, interligada e eficaz, tal como indica o relatório que divulguei recentemente, a nossa agenda comum. Os valores que impulsionaram a Carta das Nações Unidas nos últimos 76 anos paz, desenvolvimento, direitos humanos e oportunidades para todos não têm prazo de validade. Neste Dia das Nações Unidas, vamos unir-nos através desses ideais e cumprir em pleno a promessa, o potencial e a esperança das Nações Unidas.